Boa tarde, bom dia ou boa noite, good morning, good afternoon ou good night. Good night. Ou good night, aonde vocês estiverem. Hoje decidi gravar um vídeo sobre entrevista e o Príncipe William de Inglaterra fez a televisão pública, a BBC. E ele era assim. A notícia era assim. Príncipe William defende e as mentes brilhantes, as pessoas com dinheiro, deviam focar-se em salvar o planeta e não em viajar para o espaço. Falar sobre os sonhos ambientais é uma característica importante para a família real. Britânica. E William, de 39 anos, segue os passos do seu falecido avô, Príncipe Philip, marido da Rainha Isabel II ou Rainha Elizabeth II, anfada em Portugal. Em Portugal nós chamamos isso Rainha Isabel II. E do seu pai, Príncipe Carlos. O Príncipe William deu um golpe disfarçado nos multimilionários e estão envolvidos na corrida a turismo espacial quando declarou que os maiores cérebros do mundo deveriam concentrar-se em resolver os problemas ambientais e a guerra em frente. E ele declarou na entrevista: precisamos de alguns dos maiores cérebros e mentes do mundo se concentrem em tentar consertar este planeta, não em tentar encontrar o próximo lugar para ir viver. Eu acho e concordo com o Príncipe William, e é verdade. Porque estas pessoas riquíssimas, nós vimos nas notícias, convidado passageiro espacial foi lá que fez a Guerra das Estrelas. Acho que é a Guerra das Estrelas, perdão. A Guerra das Estrelas, A Guerra das Estrelas, sim, eu acho que era a Guerra das Estrelas. Ele fazia de capitão lá da nave. Foi esse ator, agora não sei o nome. Como é que as pessoas têm tanto dinheiro e gastam dinheiro nestas coisas para o espaço? Claro, eu gostava de ir, mas se eu tivesse dinheiro bastante, num milionário, talvez pensasse duas vezes em gastar dinheiro para ir para o espaço ou em gastar dinheiro para salvar o planeta ou ir dinheiro para investigar medicamentos ou vacinas para doenças e cancro e por doenças raras que não há cura. Poderia, se eu tivesse no lugar deles, poderia gastar dinheiro nessas coisas, em tentar resolver o problema ambiental ou então resolver o problema da saúde, tipo arranjar vacinas, tipo arranjar um medicamento para doenças raras que não têm cura, seja cancro, seja outra doença. E nós às vezes ouvimos aí e depois dizem: ah, não há cura, não há isto, não há aquilo. Se essas pessoas tivessem dinheiro, essas pessoas têm dinheiro, se investissem nisso, o mundo melhoraria um bocadinho. Agora, gastar dinheiro para ir para o espaço, isso não é investimento. É assim, é investimento, mas sinceramente acho que não vale a pena. Há mais coisas interessantes aí no planeta, na saúde, do, como eu vou dizer, do planeta,
Sim, peraí, ele era. Sim, ele era turismo especial. Sim, qual era a palavra? Sim, consertar é resolver problemas ambientais. E nós estamos a passar. E um órgão completamente com o Prince William, acho que ele tem razão. Lá ele não vai gastar o dinheiro do povo inglês. Ele ganha o dinheiro que o povo inglês paga, né? Para ser o dono do trono em um dia. Mas acho que ele tem toda a razão. Eu, se fosse esses milionários, era isso que eu acabei de dizer. Ou resolvia resolvia consertar o planeta, ou então gastava o dinheiro na saúde, há doenças raras, investia em doenças, em medicamentos para salvar, medicamentos ou vacinas para salvar doenças raras ou doenças e conseguem salvar-se, não é? Eu fazia isso, mas estas gente multimilionárias só querem gastar em coisas que não têm fundamento. Por um lado, é assim, por um lado é fixe, é legal de ir ao espaço, mas por outro, eu pergunto, qual é o investimento que eles fazem em ir ao espaço? Isso é que eu pergunto. Se tivessem esse investimento que eu estou a dizer, era muito melhor. Então hoje falei sobre isso. O que é que vocês acham? Acham? Comentem aí embaixo, arranhem lá no like, por favor, partilhem. E se és novo, arranhem lá no sininho. Ok? Beijinhos.